Hoje a gente vai falar sobre Guilty Pleasure. Por quê? Porque a gente acha que todo mundo tem músicas que gosta pra caralho, mas tem vergonha de admitir. Isso daí. E principalmente eu, hoje em dia. Só isso. Hoje em dia, por que hoje em dia? Por que hoje em dia? Porque hoje em dia, digo que ano passado, Justin Bieber lançou um álbum, foi ano passado ou ano retrasado? Sei lá. Passado. Ele lançou um álbum que só tem música boa e eu fico com uma vergonha de admitir que eu até gosto. É um álbum que ele toca guitarra até? Que tem uma, eu vi uma apresentação dele tocando guitarra. Eu só escutei duas músicas. Sorry! E muito aquela bom, outra muito lá bom. Que eu esqueci. Love Yourself. Muito bom. Não, essa não. Eu não considero ter Guilty Pleasure porque eu gosto de tudo que eu ouço. Antes da gente começar a gravar, eu tava falando que eu gosto de Katy Perry. E assim, pra quem me conhece, sabe que eu fico defendendo o emo, fico defendendo o shoegaze, fico defendendo às vezes os metalcore que o Gustavo gosta também. Só que aí, porra, Katy Perry é uma parada que é muito distante do que eu ouço normalmente. Grimes é distante pra caralho. Churches, mas eu gosto pra caralho desses pops atuais. É, eu acho que tá rolando uma vibe hoje em dia que, tipo, tá tendo muita coisa. Eu não sei explicar, tá muito hipster o pop. Tipo, tá todo mundo cantando com aquela. Tá meio underground, né? E com aquelas vozes etéreas. É, exatamente. Aí tem isso, aí tem aqueles triângulos que eles gostam de usar em todas as identidades visuais das músicas. Gosto também. Tem essa coisa meio. meio. O Ricardo gosta. Gosto, triângulo. Gosto. meio. Cara. Triângulo. Triângulo. Vai ter tá. Um triângulo. E se tem uma coisa que eu amo hoje em dia é Mu. Vocês precisam ouvir Mu. Então esse programa aqui é de vergonha, Camila. É de vergonha, assuma vamos lá. Vergonha. Britney Spears. Mas Britney Spears é bom pra caralho. Oops, I did it again. Mas por que você tem... versões que eles fizeram que de metal você foi tem boa. Vergonha? Todas. Todas, né? Todas. Cara, muito tem bom. Uma do Punk Goes Pop. Do... Quem fez Static Lullaby de Static Tassi. Lullaby. Foi esse mesmo. Melhor obrigado, versão. Ricardo, por existir. Cara, melhor versão. Você já escutou essa versão? E o clipe? Uma versão Screamo. O clipe é muito bom porque pegaram várias Britney's assim e. De várias. Não tem nada a ver com Toxic, mas todos os visuais da Britney até então. E misturaram num clipe com várias Britney's e é muito maneiro. Caraca, são os caras cabeludos. Põe aí, velho. Static Lullaby com Toxic, caralho, que. Homens, que versão. Que homem. Que homem. Mas Britney é uma parada foda. Quando começou a Britney Spears lá, aqueles babacas, você não era nascida. Quando começou a Britney Spears lá atrás, assim, e eu era um menino. Época do Oops. É, não, antes de Oops, I Did Again foi o primeiro hit dela. Uhum. Não, Baby One More Time. É, Hit Me Baby One More Time. Hit Me Baby. Caraca. Cara, tocava tanto, tanto, todos os lugares era Britney Spears. E era a época que eu tava começando a ouvir rock, cara. Sim. E aí eu não podia. Eu não podia gostar de Britney Spears. Isso é muito idiota, né? Hoje em dia, se isso você é tá vendo. Isso é muito idiota, cara. Aí esse vídeo, sério. Não faz isso, não, cara. Não comece erro, não, cara. Tipo, geralmente quando você é novo, você fica pensando assim: caraca, não vou ouvir isso porque vão me chamar de, sei lá, e vão me xingar, vão achar que eu sou idiota, qualquer coisa assim. Mas é mó idiota. Aí depois de velho, tu começa a ouvir. Eu comecei a ouvir depois de velho Pink. Porque é maneiro. A Pink tem uma vibe meio rock and roll, No Doubt, mas No Doubt também. É. Eu nunca tive esse problema, mesmo na minha época de roqueirinho e tal. Eu sempre fui criado metal. Eu fui criado também, cara. Eu ficava usando camisa de banda de metal na praça de skate. Na praça de skate. Mas, cara, nunca tive problema nenhum por causa da MTV, cara. Porque a MTV me apresentava um monte de coisa. Inclusive, tem um grande amigo meu, Heracto, um beijo pra você, que o... A gente começou a conversar, não sei o que, começou a falar de música. Aí um falou do A-Teens, vocês lembram do A-Teens? A-Teens é um negócio desculpa, que eu tenho muita não vergonha de não conheço. De gostar. Porque é tosco. Tem nome de boy band, assim, logo isso é muito A-Teens. Tosco, então. Não, é, boy band. É A-Teens, tipo jovem, sabe? Ah, A-Teens. Né? Achei que era tipo 18. Os 18. É, achei não. Que era tipo. Era uma versão teen do ABBA. Lembra aquela banda sueca, velha? ABBA. Então, é uma versão sueca. Não é esse cantor que fala You Can Dance. Tem 50. Então, em teens eu tenho muita vergonha. Assim, não durou nada porque vocês ouviram a história do que eles são? Claramente não durou muito. É maneiro se eles, tipo, existem até hoje. O cara é presidente da Suécia.
É. Isso é só idiota. Pô, já que vocês puxaram pro Brasil, eu gosto também da Anitta, cara. É difícil admitir. Na verdade, eu não quero. Acho eu, guilty pleasure. É, eu também não acho, mas eu tô falando das coisas que pra mim nada é guilty pleasure. Mas assim, eu vou falar, eu vou começar a descer a ladeira daqui a pouco do guilty pleasure. O que eu acho maneiro da Anitta é que ela trouxe pro Brasil um pop de qualidade. Tipo, sim, ela foi a primeira a arriscar um pop que nego não fazia. Eu gosto. No Brasil quem? No Brasil eu não lembro de gente fazendo, tipo, as coisas. Gringo, o não. Pop como se fosse diva, sabe? Com, sim, com um visual diferentezinho, com clipe trabalhado, com trabalhadinho. Letra poderosa. Porque quando tentaram fazer, sabe, isso não com. Não é tipo, vem aqui que agora tá chamando, vem. Quando tentaram fazer isso outra referência com a pop, Cláudia Leite, sim, e com a Ivete Sangalo, quando elas cresceram absurdamente, elas ficaram meio que assim, flerta com a Cher. Não vai muito pro pop, aí ficou naquele meio termo, né? Não sabia pra onde ir. Só que quando veio a Anitta, acho que por ela ter vindo do funk, os caras sacaram foda-se e falaram: ah, quer saber de uma coisa? Vamos fazer uma porra aqui pop que vai dar certo e eu dá. Eu só acho que ela é meio Kelly Key. Ludmilla também é outra. Sim, sabe? Tipo, Ludmilla eu até gosto, porque ela é legal. Nada que eu ouço eu acho guilty pleasure, mas tô falando justamente das coisas que não tem nada a ver com o que eu ouço. O que seria guilty pleasure pra mim, que não acho também guilty pleasure, nada é baby metal, porque eu me amarro pra caralho em baby metal. É, são três japonesinhas tocando metal. Olha só, sim, cara. Não, só que a gente já tá numa fase que a gente entende. A parada é, muitas coisas que vocês acham que é vergonha assumir agora, é mais por causa do gênero que aquela coisa tá incluída do que, na verdade, a pessoa ou o artista, não é? Sim, pode tipo, ser. Você pode gostar muito... Você, garoto, aí. Você pode gostar muito da parada. Você gosta do Ludmilla, que você falou agora. Ludmilla é um funk pop. Aí você falou, mas funk pop, não sei o quê. Vou falar aqui uma coisa que eu sei que não é bom. A letra é uma merda. Se fosse no Brasil, ia se chamar Malta. Mas eu curto, que é Nickelback. Putz, não gosto de Nickelback. É óbvio que você não gosta, que é ruim. Eu tenho que assumir uma coisa. Quando eu tinha meus 12 anos, por aí, minha fase roquista, eu gostava muito de Paramore. E aí, tipo, eu era aquela roquista que, tipo, ah, eu sou fã de Paramore, sou melhor que todo mundo, e funk... Rock na veia, funk na cadeia, isso aí. Caraca, mas aí, todo tipo, mundo era assim, eu já fui assim. Não, todo mundo era assim, não tem como negar. Não vocês sei têm, se que, eu já vocês têm que parar eu de já, tentar já fingir que assim. Isso não aconteceu. E pior que eu era muito assim, porque eu era muito funkeiro antes de ser roqueiro. Era muito, eu sou da Baixada Fluminense, galera. Então, procura no mapa aí, pra quem não no Rio. Mapa. Tem o Rio, aí você entra. Aí você entra. Eu era muito funkeiro de usar... Calça aqui. Então, aí eu era assim, e aí aí, tipo, eu não tenho vergonha de falar que eu era assim, porque eu acho que todo mundo era assim. Mais pra frente, Paramore começou a ficar aquele negócio de, tipo, pô, tu gosta de Paramore? Caraca, como você é ridículo, hein? Aí eu comecei a falar, não, eu não gosto de Paramore, mas eu escuto Paramore. Até hoje eu escuto Paramore. Paramore é bom pra caralho. Eu amo Paramore. Você já me vira aqui com camisa de Paramore, eu saio com camisa de Paramore na rua até hoje, com 32 anos. Então foda-se. Cara, eu gosto de Paramore. Seja véio. Feliz em você mim. Nasceu pra isso. Ela é linda. Peguei a referência. Peguei a referência pra caralho aí, parceiro. É isso, cara. Coisas que eu tenho que assumir aqui. Assuma. É guilty pleasure, mas eu tenho que assumir aqui. Vocês vão ficar... Eu gosto de sertanejo. Eu gosto de sertanejo. Eu tenho que assumir. Tum, tum, tum. É, e não é aquele sertanejo que a galera diz que é bom. Tipo, Chitãozinho Choró, Zé de Camargo Luciano, que já é, porque é velho, ninguém diz que é bom. Eu gosto de sertanejo universitário. Não, tá? Esse não dá pra eu defender. Eu gosto não. De sertanejo universitário. Tem uma dupla que eu acho foda pra caralho. Só que essa não é, nem, não é nem guilty pleasure, é Jorge e Matheus, cara. Jorge Matheus é foda pra caralho, você não venha. Não é, você não é também, não. Não é. Tá? Ai, não, eu não, para. Não conheço, não posso para. Opinar. Terminamos aqui porque era isso mesmo. E o meu canal é o Revlog Luxa, pra ser mais exato. Revlog Luxa. Coloca aqui na minha cara pra clicarem na minha cara e irem pro meu canal, caso queiram.
Então, aí você clica e você vai lá, e aí você vai ver algumas coberturas de shows, algumas listas de músicas, alguns covers, algumas sessões em estúdio com bandas legais, tipo The Bajos, e daqui a pouco... Então, estabelecemos que Nickelback, Britney Spears, Justin Bieber... Quais foram os seus? Os meus são todos muito legais, eu falei tanto. Katy Perry, Grimes, tá. Churches... Ouve aí as coisas sem importar se, sei lá, isso vai afetar seu nicho ou sua masculinidade. Resumo ou do programa seja. É seja feliz. Seja feliz, cara. Feliz, música, é. Lembra que música não tem fronteira, nem... Caraca, falei tipo pastor agora. Música não tem fronteira, não verdade, tem não. Barreiras. Se fosse pastor, ouve, você seria o que você quiser. Música! Não tem fronteira! Tchau! Tchau. Isso.